isso pra Maria Maga amar. Vixe, que chuva, vou comprar um guarda-sol. Ô, mãe! Oi! E a carta que eu comprei pra Maria Maga? Oxente, rapaz, pra mim que era pra mim. Não é pra tocar Aí no tu dá uma caixa de som a ela bonita dessa e a mim no dia das mães tu me deu rádio, vai de pila que já pifou, rapaz. Eu não tô nem aí. Dan, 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 dan. Mas pia mesmo que faz, vai, Pirulito, tá atrás de janta lá em casa. Oi, malfada. Ô, gente, Pirulito, tá indo pra cá esse pancadão. Ô, dá pra Maria Maga parar dessas frentes dela. Ô, gente, Pirulito, dá pra mim, eu desço mais do que ela. Danada. Sai daí, fura o bicho arreado dentro de rato pra frente. Ave Maria, mas Pirulito tá rindo desse jeito, sangue do cordeiro. Oi, Pirulito. Oi, tira essa coisa. Pirulito, de que é essa caixa de som? É de Maria Maga. Pirulito, não faz isso não, Pirulito, que aquela menina não merece, não jogou teu coxo fedorento.